Eles vão queimar essa boneca gigante. Vão meter fogo agora. Vambora. Fogo! Isso é de leve. Pior, a tropa já passou. Minha tropa. Isso é de leve. Pior, a tropa já passou. Isso é de leve. Pior, a tropa já passou. Minha tropa. Isso é de leve. Pior, a tropa já passou. Yo, como é que é, pessoal do meu canal? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Diário de um Angolano na Gringa. Poxa, pessoal, eu sei que já faz muito tempo que nunca mais postei vídeo. Acho que já faz um mês, ou quase dois meses, na verdade. Epá, tinha perdido alguns materiais meu. E pronto, tive que comprar outros, como microfone, tripé e tudo mais. E bem, hoje eu vou de uma, meio que uma viagem, né, uma excursão da universidade. E fui convidado para participar. O nome da excursão é tipo Adeus Inverno, né? Porque estamos na última semana do inverno. Em breve já não teremos neves nas ruas, né? Já não estará fazendo muito frio. Até como podem ver, nem me vesti assim com tanto, opa, muita roupa, porque já não está fazendo muito frio. Então nessa excursão vamos viajar, vamos meio que um piquenique e tudo mais, tipo, yeah. Epa, também não sei muito bem o que vai acontecer lá, mas fui convidado, eu como não falo não. Epa, falei, vamos bazar nessa! Yeah, então queria gravar e mostrar um pouquinho para vocês como é que vai ser essa excursão. E fiquem ligados ao canal, vai ter muitos vídeos novos ao decorrer dessa semana. Vou fazer questão de gravar porque já tenho todos os materiais. Acabei de sair agora de casa, meu prédio é aquele que está lá atrás. Enfim, eu vivo lá atrás, acabei de sair agora de casa. Vou atravessar aqui a estrada. Yeah. Então, nesse caso, eu vou estar a gravar aqui e mostrar para vocês. E conforme disse, não se esqueça de se inscrever no canal, vai ter vídeos novos essa semana. E tô com previsões de fazer cenas importantes, boas, que eu tenho certeza que vocês vão se interessar. Acabei de chegar agora no metrô, é isso aí. Eu vou gravar, eu vou agora para a Universidade Rudeira, um pouquinho distante de onde eu vivo. São 15 minutos no metrô. E é isso aí, pessoal, eu vou gravar para vocês e vou mostrar. Let's go to the video. E é isso aí, pessoal, estamos de volta ao vídeo. Então, já tô aqui na Rudeira, na Universidade de Amizade dos Povos. Tô com o pessoal aqui, todo mundo já tá, nesse caso, a caminho do autocarro que vai nos levar até o destino, que eu também não sei onde é ainda, mas só sei que falaram que é tipo 2 horas de viagem. Yeah, então estamos à espera de mais alguém, tem uns atrasados, pelos vistos, nós angolanos não somos os únicos que atrasam, também há outras pessoas de outros países que atrasam bastante. Yeah, então é basicamente isso. Yeah, pessoal, estamos aqui à espera do autocarro, ainda estamos à espera de mais alguém que atrasou, ainda não chegou. E aí está a Universidade de Amizade dos Povos, UDN, né? O prédio principal está lá atrás, acho que daqui não dá para ver. Mas, yeah. Então, essa é a Universidade de Amizade dos Povos e aqui atrás fica o Instituto de Línguas Estrangeiras, né? Instituto Nastrani Yaskov, que é onde eu estou aprendendo, nesse caso, a língua árabe. E esses são meus colegas. E todos nós fomos convidados para essa excursão, né, de bye-bye a inverno, né, de dizer adeus ao inverno, pois essa é a última semana em que provavelmente teremos neves na rua. Na próxima semana provavelmente simplesmente já será, nesse caso, já estará fazendo muito calor e tudo mais. Epa, assim espero, assim espero. Então é basicamente isso, estamos aqui simplesmente esperando. O autocarro chega em breve e posteriormente nós largaremos de cá. Yeah, e posteriormente sairemos daqui. Não está a fazer frio, está básico. Yeah, pessoal, vamos entrar agora no autocarro. Estamos aqui. O autocarro chegou, então vamos nesse caso entrar no autocarro. É uma hora ou duas, quase 2 horas de viagem. E let's go!
Duas horas depois... Acabamos de chegar. Eu não sabia que chegamos em uma outra cidade. Deixa correr aqui porque o pessoal está me deixando. Se possível. Acabamos de chegar. Eu não sabia que saímos de Moscovo. Na verdade, já não estamos em Moscovo. Estamos numa zona aqui totalmente diferente. Deixa eu ver aqui. Tipo, distante de Moscovo. Acho que tem um evento aqui. Tem muita gente. Acho que é uma zona turística, ok? Путешествие по России. Lá está escrito путешествие по России, tipo, viagem pela Rússia, né? Mas já... Nem está frio, tem boa de neve, mas... Nem está frio. Já fazia tempo que eu não vi assim, tipo, chão com lodo e lama. Já fazia tempo. Mas enfim, eu nem sei qual é o nome dessa cidade, meu Deus. Nem sei qual é o nome dessa cidade. Mas enfim, vou perguntar aí, vou me inteirar para saber. Estou curioso para saber o que é que tem lá. Estou muito curioso. Olha, poxa, aqui tipo no verão mesmo, essas árvores, tudo verde. Acho que fica bem fixe. Fica mesmo bem fixe. Bem verde. E aí, pessoal, acabei de pedir informações onde é que nós estamos. Na verdade, estamos em uma... perto de Moscovo, né? Chamam Oblast, não sei como traduzir para português, mas chama-se Kaluskaya. Em Moscovo tem um metrô chamado Kaluskaya, mas eu não sabia que tem uma cidade perto de Moscovo que também se chama Kaluskaya Oblast, alguma coisa assim, sei lá. É um parque bem grande. Eu vi o mapa há pouco tempo, vou mostrar para vocês o mapa. É um parque enorme, gigante. E vamos ficar aqui durante 5 horas a explorar o parque, ver como é que é. Yeah. É basicamente isso. O pessoal todos foram, nesse caso, alguns foram para o quarto de banho, outros foram já ver o que comer. E yeah, eu também vou ver já o que comer aqui. Acabaram de nos dar o bracelete para poder entrar. Ah, esse é o mapa para nós não nos perdermos. Thank you. Olhem só para esse mapa. Para não se perder. Esse todo é o parque é enorme, é gigante. Deixa eu mostrar um pouquinho. Tem muita gente. Zdarova! Yeah, vamos começar agora, vamos entrar. Let's go! Essa é a entrada. Ok. Здрасте. Здравствуйте, здорово! Как у вас дела? Вот с таким настроем гостей, дорогих, мы в нашем парке рады видеть. Проходите, не стесняйтесь. Спасибо! Как настроение ваше, гости дорогие? Да, хорошее настроение. Хорошее, но да. Интонации не слышно. Погромче, как настроение? Хорошее! Да, необыкновенный масленица, я думаю, все слышали, и не только слышали, а сегодня и насладятся этим праздником по полной, дорогие гости, ну и по исконно русской традиции, гостей дорогих, поклоном низким встречаем, да, караваем свежим, испеченным, дорогие гости, угощайтесь и добро пожаловать. Really? Oh my god, é um pão que tem, todo mundo tem que provar uma metade. Deixa eu ver. Oh my god, let me try this. Puxa. Ok. Ok. Вкусненько. Вкусно. Да. Надо, чтобы каждый из вас сделал. Тем более, надо попробовать, надо попробовать немного этого пана. Acho que é um pão. А вы можете чуть-чуть рассказать об этом? Что это вообще-то? Это каравай. Это какой-то хлеб или что?
Estamos num parque aqui perto de Moscovo, numa cidade chamada Kaluskaya, como um dos metrôs que nós temos lá em Moscovo. E acabamos de entrar no parque, então nos dá pra, tem um pão tipo que na entrada todo mundo tem que comer. Então estou aqui, estamos aqui com o pessoal a comer. Hello, father. Культурно образовательный центр. Pessoal, nós estamos a ir agora a almoçar. Jacqueline, what are you doing? What are you doing, Jacqueline? Thank you. What were you doing? She's such a rubbish dude for good luck on exams. Really? Yeah, go do it. Oh, an exam? An exam. Okay. Да. Pessoal, ainda estamos aqui, ainda na excursão. Tem muita gente, muita competição. Realmente é uma cena bem fixe, estou a gostar de cá estar. Poxa, está todo mundo aqui a andar à toa. Tem uma competição e agora de puxar fios. Já perdi, minhas mãos ficaram todas vermelhas. Me puxaram a cair nessa neve. Eita, poxa! Os russos são... Os russos são bem divertidos mesmo. Isso é enorme, esse parque é gigante, gigante mesmo. Tipo, tem muitas casas lá atrás, mas não sei para que servem essas casas, na verdade. Não sei o que é que são. Русские дома? Там живет людей, что ли? Ну, сейчас нет, это старые русские дома. Как выглядели? Старая русская деревня. А, хорошо. Понятно. А там большой вот. А там большой дом, это усадьба. А, понятно. Да. Então, estamos aqui. Tentar mostrar pouquinho. São casas antigas. It's old houses, right? Exactly. But nobody lives there. No, nobody lives here. It's like a big house, like it's like a mansion, but small houses are connected to each other. I'm not sure. And what is that? What is that guy like? What is that on his hand? It's a scientist. This thing on his hand. It's like a rocket. It's like a model of rocket. That's a bomb. Maybe? No, it's not a bomb. It's Tsiolkovsky and Sergei Korolev. Sergei Korolev is like
the main scientist for the Russian spaceship company. Oh. And Tsiolkovsky is like also a Russian scientist. Вот, бомбу создал. Mano, é bonito, é muito bonito aqui. Uau, muito bonito. Ela está a dizer que esses foram, nesse caso, alguns dos construtores para... Como é que se diz? Essas... como é que se diz? Meu Deus, esqueci o nome em português. Poxa, a língua russa está a me entrar mesmo bem. naves espaciais, é isso aí, a palavra que eu estava procurando. Naves espaciais, né? Isso que ele está a pegar, uma das naves espaciais que ele construiu, né? Pelo que eu estou a ver aqui. Nunca vai isso, Nibu. Let's go. Yeah, pessoal, então continuamos aqui, né, na nossa expedição. Realmente está sendo muito bom, esse lugar é enorme. Bem no princípio eles nos deram um mapa para nós não nos perdermos. Tipo, achei que não vou precisar de mapa, sou joado. Pegou o mapa, meti no lixo. Deitei o mapa, agora... Se eu me afastar dele, vou perder. Isso é enorme, isso é gigante. Mínimo gigante, nunca vi. Tipo, um parque enorme, enorme pra caralho. Então, estamos aqui. Então, estamos aqui ainda, né? Daqui a uma hora vai chegar uma equipe que vai nos levar para uma expedição, né? Acho que aí poderei mostrar mais para vocês. Uau, aí tem um castelo. Tem um castelo lá atrás, pessoal. Viu aquele castelo lá? Vou tentar ir lá depois. Então, estamos aqui. Acho que vocês acabaram de ver aqui, um pretaço, né? Uma niga. Ele... Bro, come. Vou lhe falar, ele nasceu no Congo, mas cresceu em outro país também, aí bem estranho, que eu já esqueci o nome. Mãe foi cortar o cabelo, tá mal meu cabelo. Ele fala francês. Oh, Xolamento, tá ficando lá, mano. Como já tá, conforme eu disse, né, é uma expedição que eles nos trouxeram tipo para falar. É tipo um adeus ao inverno e seja bem-vindo o verão. Né? Então, a neve praticamente já está se transformando em lama. Então, eu como tenho uso bota da Berk, só está a pisar, Pourquoi vous parlez français, hein? Parce que... Non, parce que on comprend français. Mais on doit parler par russe. Non, pas russe, on doit parler par russe. On doit parler par russe. Par russe. Par russe, par russe. Par russe, ouais. Pega o castelo que eu queria mostrar. Tá aí, calma, deixa eu virar. Portugal. Mano, olha esse castelo, sei lá o que é isso. Muito bonito. Uau, deixa eu puxar aqui o zoom. Muito bonito. Uau. É grande aqui. Грозного лесного хищника делают сытым. Грозного лесного хищника делают сытым его конечности. Волка, но не кормят, абсолютно правильно. Ударами молота придавать нужную форму серебристому металлу, пока он имеет высокую температуру. Пусть железо пока горячо. Правильно. Вот, а было у вас такое, то, что вы приходите со школы и говорите маме: мам, ну я гулять хочу. Она вам в ответ: ну вот уроки сделаешь, пойдешь гулять.
Абсолютно правильно. Сделал дело, гуляй смело. Один ловец водных животных заметит другого даже на Я даже не договорила, но ладно. Необходимо приложить определенные профессиональные усилия, чтобы добыть водное животное из мест его обитания. Так, ладно. Пока органы зрения дрожат от страха. Опять я не договорила. Так, ладно, друзья, я смотрю, с поговорками у вас все хорошо. Аплодисменты самим себе. И, конечно, подходит к моей сестрице Василисе за катанием. Если она... Тогда значит со мной. Yeah, it's really good to, like, when you learn like languages like this, yeah, it connects you to the people, you know? Yeah. Yeah, so it's very important. So you said you've been to Spain, France? Spain, France, we all like to a lot of countries. Spain, France, Greece, Cyprus, Cyprus. Короче, ты был везде уже. Not all over. Везде. We went like to half of the Europe. Of course. Yeah, and to the Armenia and I'm going there. What is going on here? To go up? Yes. That's crazy. Bro. Pessoal, então tem uma competição aí de subir esse tronco e tirar aquelas bandeiras que estão lá. Então, eu falei no Maui, ele que veio também de África. Eu falei, vamos só, buscar esse mesmo tipo Tarzan. Oh, sei lá. I'm going there, I'm going closer. Первый раз в жизни, отлично. Ну, здесь нужно начинать так же нашего замечательного следующего участника поприветствовать. Wow! Все-таки человек первый раз. Посмотрите сразу, черта. Человек первый раз в жизни полезет на стол. Поэтому здесь сейчас нужна самая-самая громкая, самая активная. Фаласери, мана. Привет, привет, как вас дела? Есть одна убедительная просьба для родителей. Пожалуйста, отвезите в сторону малышей, потому что это больше участие для взрослых. Обряды, танцы, я не знаю. Не хватает только бубна. Не получилось. Эти поблагодарим нашего участника бубна. Отлично, отлично.
Pessoal, voltamos. A nossa guia, né, vai nos guiar aqui nessa excursão, já chegou. Eu queria muito participar para naquela competição de subir aquele tronco, mas epa, não sei. Estava a me sentir um pouquinho estranho, tá sabendo? Porque epa, muitos russos e eu como pronto, preto, subir naquela árvore, naquele tronco, sei lá, não estava conseguindo, não tenho coragem mesmo. Eu sei que sou enjoado, sou atrevido, mas não consegui. Mas acho que é um desafio para mim, acho que eu vou voltar lá. Vou voltar lá bem mal. Vou tirar toda a roupa. Vou ficar só de cueca. Vou subir aquela árvore. Uau, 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 uau. Angola! Mano, olha, aqui tem bandeira de todos os países. Pensei que aquilo fosse Angola. Será que tem Angola? Será que vou conseguir encontrar Angola? Vamos lá procurar. Congo, Argentina. Если вам будет плохо слышно, я могу добавить, у меня тут еще. О, Бразил. Первый вопрос, а второй вопрос, вы уже были на каких-то экскурсиях сегодня? То есть, на мире вы первый раз вообще? Да. Хорошо, тогда я вам сначала расскажу немножечко про Этномир, и потом мы уже непосредственно по теме экскурсии пойдем. Хорошо. Этномир у нас существует с 2006 года. Создатель его Руслан Фаталиевич Байрам. Да, ладно, теперь explicar, он придумал это как раз в 2006 году. Дешти парки, и как функционирует это? Началась история с того, что он путешествовал и на Иссык-Куле переночевал в юрте. И это перевернуло буквально его сознание, то есть он настолько масштабный опыт получил, что ему захотелось такой же опыт подарить другим людям, у которых нет возможности путешествовать и прикоснуться чувственно в другой культуре. Поэтому изначально самая главная идея Этномира, помимо толерантности, дружбы народов, что самое важное вообще закладывалось как смысл, еще был один классный момент. Чтобы это был не такой музей, куда вы приходите, и там ничего нельзя потрогать, да, то есть вы просто смотрите, а чтобы был музей именно чувственного опыта, то есть вы можете и потрогать, и посмотреть что-то в музее, и попробовать национальные кухни, и сделать какие-то ремесла, то есть с ремеслами познакомиться, что-то своими руками сделать. И кроме того, у нас достаточно богато представлен и животный мир, то есть можно помнить говоря, вот только праздник 1 января, он будет очень значим, а вот...
nunca vi água pessoalmente, meu Deus. Afinal, esse lambo é grande. É grande. Meu Deus, olha a coisa. Esse aqui. Esqueci o nome desse animal. Esqueci o nome, meu Deus. Это все одна кучка, это все другая кучка. Мы... ребята, я хочу вам сказать, у вас на столе каждого 6 ниточек. Каждую операцию мы делаем одну ниточку, а не все. Тогда у меня не получилось. Ну, первый блин комом. Just to use one. Oh! Oh! I missed all of it.
Так, не все, да? А, вот. И что одну было? Ниточку, одну с одной стороны, с другой. И вот прямо здесь, да? Да, прямо здесь, потому что мы еще будем обрезать, чтобы ровненько было, ну, где-то здесь завязывать. Раз. Два.
все. А вот здесь вот нужно завязать на талии. Вау. А, я же завела дышку. Так, у кого ничего нет? Конечно, да, да. Ниточка, там ручка. Еще я у вас взяла ниточку. И молодому человеку придется. Подумаю, если плачки дает. Так, если кому-то еще нужно ниточки, говорить, не сложно. А теперь я раздаю батончики, пока вы доделаете. Então pessoal, estávamos aí numa sala, acho que deu para mostrar um pouquinho do vídeo. Fizemos essas bonecas russas. Fizemos essas bonequinhas aqui, não sei para que serve, eles explicaram, mas não entendi nada. Não entendi nada. Não porque não entendi russo, mas simplesmente porque estava distraído a fazer. Nada, nada. Nada, nada. É da Portugal, esqueci. Tá. Não percebi nada. Agora estamos a ir aqui, tem muita gente. Vou virar aqui a câmera para mostrar para vocês. Esse é o meu mano. Estou vendo? Não? Ah. Russo. Você é russo? Sou russo, meu Deus. Ele falou que ele é russo, mas ele fala francês. Ah, mas nasceu no Congo, mas cresceu. Tu é nem o Congo, é? Mas cresceu no Mali. Yeah. Então, basicamente, isso. Deixa eu virar aqui a câmera para mostrar para vocês. Tem muita gente aqui. E já estamos a terminar, já são 17 horas. Nós vamos para casa às 18, então só resta mais uma hora aqui. E é isso aí. Isso tudo que está é pessoas. Muita gente mesmo. Uou, que é isso? Que é isso? Muita gente, não sei o que se passa aí, mas vamos lá bazar ver. Epa! Manos, eles vão queimar essa boneca gigante! Vão meter fogo agora! Vambora! Fogo! Oh, já. É Sibistra. Passou de Sibistra, oh my god. Mano, olha pra isso. Olha. Que zoom. Who made it? Who made it? Like this big thing. Look like what we did. This thing. Yes. Oh. Hello. Я такие красивые глаза. О, então terminou, pessoal. Привет. Então terminou, já estamos para casa. Muita gente. Acho que era um evento muito importante. Não entendi bem do que se tratava, mas foi fixe. Deu para sair de casa, aproveitar um pouquinho, conhecer novas pessoas. Então é isso, pessoal. Se chegou até aqui ao final do vídeo, não esqueça de deixar um like e se inscrever no canal Diário de Angola na Gringa. É nós, estamos juntos, valeu! Maria? You're in my video again? I will. Oh. Augusto David Pontes. Thank you. Recebi o certificado de participação. Isso é de leve, pior, a tropa já passou, minha dor. Isso é de leve, pior, a tropa já passou. Isso é de leve, pior, a tropa já passou, minha dor. Isso é de leve, pior, a tropa já passou, minha dor.